Segunda perguntinha do Vasco Sampaio Luís: Quando eras miúdo, alguma vez imitaste a voz de um adulto, pais ou outros? Ah, isto é um clássico, aquelas é perguntas clássicas. Sim, sim. Se, já respondeste isto várias vezes. Uh, seja para faltar às aulas, seja para dar permissão para participares em alguma festa ou assim. Outra coisa: Qual foi o jogador dirigente esportivo que gostavas de conseguir imitar, mas não consegues? Especificamente dirigente esportivo. Sim dirigente desportivo. <laughs> ou seja se houvesse um político ele tá estava cagar. <laughs> tá cagar. ok um, não nunca a primeira a resposta à primeira pergunta é a resposta mais interessante do mundo que é não a resposta não é que nunca eu fui sempre um gajo certinho, nunca, nunca fiz nada disso. Só em adulto é que fiz isso. Liguei para a Alvalada imitar o Bruno de Carvalho e fiz com que uma senhora chamasse a segurança e etc., porque eu disse que estava preso no elevador. Um, a segunda, a, ou seja, só em adulto é que me aproveitei disso, porque só em adulto é que podia fazer dinheiro com isso. Quer dizer, eu acho que tu aproveita uh, dando uma forma, se calhar uh, consciente, mas inconscientemente. O teu talento, se fores pensar bem, já o deve ser utilizado para proveito próprio, ah, sem uh... dúvida, para começar para ter uma profissão. Exato. Isso já é, já, só isso já é proveito só isso, próprio. Exato. Não, mas sim, mas não necessariamente a parte das vozes, mas a, eu acho que a parte do sentido do humor é uma coisa que te ajuda na vida em tudo. Uhum. Não, e nem, já nem, já nem diga em termos de seres mais feliz e de encarares a vida de uma forma mais positiva e mais uh, descomplexada, mas mesmo em termos de, pá, de agradares às pessoas e de, e de conquistares amizades e conquistares uh, pessoas do sexo oposto no meu caso, do sexo oposto, quem é apreciar o, o mesmo sexo, o mesmo sexo. Correto, sim, mas, correto, uh, sim, obviamente que o sentido do humor te abre portas, se bem que e peidas. <laughs> Não... Mas só com o poder da... só com só o poder, com da... o poder do humor. Do humor. Olha, toma lá esta punchline. Ah. This way, please. <laughs> tipo, aparece um polícia com um sinal luminoso. <laughs> Ai, mas sabes que a é Dona muito Picha como... do Luís vai fazer o teste do balão, Está <laughs> bem? pode ser, sabe? <laughs> Pá, a eu, eu na internet é muito perigoso. Porque eu, eu venho de uma sequência de entrevistas tipo Porto Canal. Tu não, que podes cico, não notícias, pode. Uh, Canal Q, uh, Visão, expresso chego ao YouTube. Eu já falei de Cone, de, de desenfreadamente desde mas, que cheguei, mas, mas aqui faz sentido. Aqui, aqui, faz, aqui, aqui faz, faz, faz sentido. Todo, é o sítio certo, meu exatamente, caro Exatamente, é o sítio certo onde nenhum patrocínio vai <laughs> investir o seu dinheiro e se o fez, repente se logo, não, é mentira. É mentira, nós já tivemos um excelente patrocinador, que foi a Summersby e que nos deu liberdade total e que percebeu que. que, pá, que é assim que faz. Que é assim. Porque, tu, porque nós somos assim. É, e é isso é? que as pessoas querem ver. Exato. A partir do momento em que tu estás uh, controlado e não, não, agora o Luís tinha que dizer o nome da marca 17 vezes, mas tem que parecer natural. Exato. <laughs> Exatamente. <laughs> eu não estou aqui a Tem que haver uma referência ao produto, uhum. mas não se pode perceber que é uma referência ao produto. Porém, era muito importante que ele falasse do uh, desodorizante sem álcool, da gama B, que está normalmente na prateleira. 3, e se eu puder, em mostrar... Todos os... e se puder mostrar um pouco do rótulo, melhor. Isso é que é. Mas não se pode perceber que é evidente. Pá, e, mas é, mas é, a cena é que é evidente. O pessoal que está do outro lado já não papa. Já não papa, já percebe perfeitamente quando tu, há um hashtag. Lembra-se. Há um hashtag. Tu, há um hashtag epá, alguém, os hashtags não aparecem do nada. nada. Um hashtag é uma grande javardeira. Ou, é, ou é uma, uma palhaçada tipo. Uh, Gosto de chora, chora no treino, sorri na praia. <laughs> Exato. Ou então as pessoas percebem. Não, a marca. marca. Alguém pagou, aqui, alguém pagou alguém para isto. Pagou? Isto não é espontâneo. Eu não vou consumir isto. <laughs> Isto é a voz que eu imagino tu... para, o, para, o, para o utilizador da internet. Não, isto não é espontâneo. Não vou consumir isto. Tu. já cá a ver o que é que o João Seabra está a fazer. Caguei <laughs> para o Franco. <laughs> é um bocado isso. É. Yeah. Mas tu já, tu já começas a ter uma. Tu já fizeste muito. Fazes muita coisa para. para, para, para... Para marcas. Sim, sim, não. E nesse e... aspecto eu não tenho. Não atenção, eu estou, estou aqui a fazer esta caricatura, mas eu não tenho, não tenho ilusões poéticas acerca disso. Tu estás a fazer publicidade, estás a vender a tua alma ao diabo. Entre aspas, estás a fazer uma mas, locução, mas, há, mas há... É como o cliente quiser. Ah, mas eu acho que tinha mais graça assim. Pôr. Mas, não, mas o cliente quer assim. O cliente é que está a pagar. Eu costumo tens, dizer. Tens eu, no meu caso, eu faço fotos para. para... Para anúncios. Eu também, bastante. Um, que nem percebem normalmente que sou. Exato, eu. Porque, mas tu tens essa vantagem. Eu, no meu caso, não é que eu esteja a imitar outras vozes, mas eu tenho como tenho um registro, desde o registro mais. mais, mais de cama e não sei Exatamente. Quê, até a coisa mais. Uh, Phone-house! Estás a ver? Exato! Listerine, uma bomba na sua general! Staples! <laughs> staples, Staples <não> seu. Uh, <laughs> Uh, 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 eu sou eu durante muito dizer... tempo fiz que é, isto? <laughs> que é isso? É, era Blical Chegaram as novas Blicow cookies. Tu fazias isso? Tão boas que toda a gente vai querer provar. Isso é a voz de jovem? É a minha voz mais estupidamente jovem. É. sim. vai <laughs> fazem uma voz do. O que é que te pediam? Uh, faz tu vinhas aqui fazer. Aqui, coisa, aqui neste estúdio, display. Sim, na, na antiga display que, que agora está ali. Em Al Bl Alcântara está na, Sim, boa Exatamente. hora uh, e, e portanto sim eu vou fazer eu vou variando nisto uh, neste momento Pá, ninguém, ninguém está a pagar, mas mas eu posso dizer sem problemas Eu sou a voz da Fructis por exemplo que é um bocado irónico porque que é irónico <laughs> porque é um bocado irónico aos olhos das pessoas Que pensam que eu não uso shampoo eu uso shampoo eu tenho cabelo ele é curto mas eu tenho cabelo eu, eu não lá visto qualquer com com sonazol <laughs> portanto uh, eu sou a voz da Fructis uh, é no, vou... Vou Fructis força e brilho uh, é um bocado parecido <laughs> com Jovem, biblical, é jovem. mas é jovem também. Eu a... é jovem. Um, Ou Trivago também faço, em que. Exatamente. Mas faço aquela voz de trailer porque é a campanha deles, do, dos hotéis, e Moza, 1907, mal sabia John que o hotel estava contaminado. Camarão pá, tu que consegues fazer essas vozes? Meu? Exato. Imagina a Guita que eu não faço com isso. Estou Alguma. Eu consigo, eu consigo também fazer de trailer Só que uh, é sempre o meu timbre, não é? É o meu timbre um bocadinho. Pois não, não Mas nós somos. Mas prefiro não comentar. Nós somos... <laughs> tu não consegues fazer o meu timbre. Não uh... consigo, de facto. E gostava muito, só consigo fazer quando tu é estás aproximada. a exagerar. É é Unas, é isso. Alright. Mas isto é uma personagem. Não, mim, estás fazer a fazer a tua cena, mesmo, estás a fazer igual a tua cena. cena é igual, é é é é é é igual, é igual, é igual. É é só que não, não é grande coisa. É uma mas nessa, nessa perspectiva, nós somos um bocadinho umas prostitutas da voz, não é? Nós, totalmente, nós somos... totalmente. E tu, é assim? e tu pronto, não, não és um imitador de vozes doente como eu, mas, mas tu és muito versátil, tu fazes muita coisa diferente mesmo como um ator. Sim, sim. Mas sabes que no meu caso, o grande desafio é fazer coisas dramáticas, estás a ver? Uh, e as pessoas. Que fazes te... muito bem. Obrigado. Acho que só não fazes mais, calhar, porque ainda há muita gente que te associa é... a anos e anos de humor. Sim. Mas, mas, Sim. mas eu já vi que és capaz de fazer. E quando eu consigo fazer isso, é, pá, é, é, é é uma grande satisfação e é uma. Pá, conseguir que as pessoas se esquecessem que eu sou o gajo da comédia, da palhaçada é. e verem a personagem e não o Rui Yunas a fazer de. Estás a ver, Exato. Não, não foram muitas, já foram algumas vezes em que tive que fazer cenas mais dramáticas e, pá, e, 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 quando, e quando consigo pá, fico muito. Porque é mais fácil fazer o humor, uh, por um lado, por outro lado, também uh, eu tenho que me reinventar, percebes? Uh, porque as pessoas já, já, já me viram tanta coisa, não é? Que, que, que ok, ele já fez isto, é um bocado como, como tu. Uh, no teu caso mais específico, é tramado porque, porque tu trabalhas só com a voz. Ou, sobretudo, com a voz, Portanto, mesmo em termos, em termos de imagem, tu não, não alteras muito. Quer dizer, tu não, quer dizer eu já, já tive alturas em que fazia muitos sketches caracterizados e etc. Mas Houve uma coisa eu, na RTP que tu fizeste? Fiz o, o que se passou foi isto, fiz alguns sketches também caracterizados. E o que é que se passou, se no cont... passou foi isto? Aquilo, não, aquilo correu mais O forma... uh, que é que eu te posso dizer? Posso dizer-te que o que se passou foi. Tu eras o... protagonista naquilo? Eu era protagonista, sim. O que se passou foi isto. Não vai ser demais a cena? Foi, primeiro, foi não ser é? demais. Segundo, o que se passou foi isto: era a prova de que no humor, um, quando existem muitas camadas no produto. Uh, tu teres uma boa camada de atores ou de textos em televisão pode ser manifestamente insuficiente se tu não tiveres uma produção que funcione, se não tiveres uma realização que esteja adaptada aos tempos modernos. Se tecnicamente falhar uma data de coisas, uh, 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 o acting pode ter sido muito bom, mas ao espectador o que vai chegar é uma migalha daquilo que os atores fizeram yeah. ali, estás a ver? E por isso é que, por isso é que eu me apaixonei tanto. Pela stand-up logo a seguir. Não, não é que eu não fizeste. Não, não estás pendente de nada. nada. Não, tu és o, és o és o guionista, és o ator, és o realizador, és o produtor, és o perchista, porque és tu que seguras o microfone. E às vezes sem microfone. Ah, o vez... microfone funciona? Merda, Pá, tu consegues fazer é, coisa. Fazes uma cara e as pessoas estão a ver. Estás yeah. a ver? Não, não dependes que escolham o take certo, não dependes que o editor ou que a direção de fotografia seja desastrosa, percebes? E, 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 e aprendi desde aí, eu, eu para fazer projetos. Principalmente televisivos, mas todos, eu tenho que ser uma cena que eu controlo e que possa ser feita à minha imagem, senão a coisa não vai dar certo. Mas sabes que isso é muito difícil de acontecer. Pois é. É mais fácil tu fazeres isto na net. Yeah. Estás a ver? Olha. Porque é que toda a gente se está a virar para a net É por isso? Olha o que é que está a acontecer aqui. Do que, do que isto para a televisão, que tem, obviamente, as suas vantagens: chegas a mais gente, tens acesso, sequer a outros meios uh, que não tens na, na uhum. net mas estás dependente de fatores que te são externos pá, e condicionam-te muito. Exato. E condicionam, inclusive, o teu sucesso. Não é? como, Exatamente. Como Nós fizemos uma outra coisa que não, não nos correu muito bem: o viver é fácil. O viver é fácil. Ninguém se lembra do viver. Uma é sitcom fácil, também, porque como não deu em lado nenhum, o... passou, passou. Aquilo passou na é? RTP. Passou. passou. Há. Ah, me... ah, uma da manhã da agosto manhã e... e tipo três, três, logo, três episódios logo de seguida Exato Vamos isto, mas Pai, vocês não imaginam de... a frustração que é Agora estou a falar para o meu público uh, <laughs> Nós darmos o nosso melhor, divertirmos -me, Sabemos é, que estamos é. a fazer uma coisa Eu e o outra vez Estás a lembrar uma vez que gostava estava a fazer teatro <laughs> na comuna E eram três pessoas uh, é, é, é muito frustrante <laughs> uh, Eu estou a imitar-te a ti a imitar <laughs> o, Exato. Ricardo o Ricardo Rizzo. e O que eu gosto é que o teu Ricardo Carriço está com um gajo lacrimogéneo na sala Porque está com os olhos fechados o meta está com os olhos abertos. Mas o teu parece estar a fazer o Robert Tanir, o nariz para cima, <laughs> e está a fazer o Ricardo Carriço, de nariz para baixo. <laughs> Uh, é um para abraçar um abraço, abraço de... ao Ricardo Carriço se estiver a ver isto, que às vezes cruzo-me com ele no, na Renascença, que ele é voz de companhia da ah, estação pois, da Renascença pois. e eu estou lá na Mega It. Tu estás na Mega. Uh, estou a me... evitar desconforto se me cruzar com ele no um elevador, ele... Sim. Já, já Sim. Tive... Tu, tens, tu tens uma tendência de imitar as pessoas quando, quando cruzas com ele. Não uh, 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 de, de todos te... já, já me aconteceu, aliás, obrigarem-me a fazer isso, que é pior. Ou seja, por exemplo, eu, há uns tempos num jantar conheci o Simão Sabrosa. E, e o dono da casa, um amigo meu, que é o Horácio Valentim, que é um chefe de sushi, que nos usou como cobaias para. nos convidou uma série de malta para. Olha que Exatamente. Olha, provém mais categorias. Para aqui estes nigiris com maracujá. Com eu... certeza. Testa-me à vontade, se quiser dar uma injeção de químicos aqui também ao mesmo tempo. Senti-me um rato de laboratório com todo o prazer. Um, e, e estava lá o Simão, que também é amigo dele, e, e ele, da altura, pá, desculpa lá, Luís, eu vou ter que te obrigar a fazer de Simão para o Simão. Pá, e, e eu fiquei tipo, já, o Simão tem... era um gajo muito aporreiro e já o já tinha estado ali com ele um bocado e, e achei que ia ter fair play e teve de facto pá, mas mas podia não ter podia não ter ou podia não Estavas no momento Madinho, mas não o que esperar, assim. Mas depois foi só ver, tranquilo. Foi só isto: fiz um bocadinho de Simão, assim, até porque é uma imitação que eu perdi um bocado a prática porque deixei de fazer. Uh, mas e o mas Simão pô, deixou de estar. Foi jogar um... lá para fora sim, e sim. etc. Uh, o Bruno de Carvalho é outra que também já. Mas essa eu já sabia o que ia. Fui fazer uma no 5 assim para a meia-noite com o Pedro Fernandes, em que o Bruno de Carvalho estava lá e eu simulava um telefonema em, em direto uh, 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 a acusar uhum. esse Bruno de Carvalho que está aí, é um impostor. Este é que é o verdadeiro. Mas tu estavas lá, eu estava lá, sim. E, macabre... e ele foi avisado. E era uhum. um momento, para... ou seja, ele estava a dizer que aquilo E um possivelmente teve acesso, para... acesso ao texto antes. É possível, é, possível. é provável. E portanto de... era mais confortável. Então esqueci-me o que é que eu estava a falar. Estava a dizer o quê? Estava a dizer que se eu tinha tendência de imitar as mas pessoas com a Mas usava... da sequência de qualquer coisa, nós estávamos a falar numa cena de qualquer anterior. Já me esqueci. Já nos perdemos, meu O Alzheimer é lixado. Não? O Alzheimer é lixado. Mas tu curtes o Alzheimer. Era uma doença que eu gostava de ter. isso não faz sentido. Porque não é problema nosso. Já me explicaste isso? Explica-me <laughs> lá outra vez. O que é que o Alzheimer é, é uma doença física para se, ter. se eu tiver que escolher, atenção, eu prefiro não ter nada, prefiro um dia com 140 anos morrer de ataque cardíaco de repente e pronto, sem, sem uma, dor. Uma, sem assim uma, uma morte à Nicolau Brana. É, exatamente. Até, até, até morrer foi o maior. Fogo, o sa, eu, eu escrevi uma Saiu à francesa. Exatamente. estou lá em cima sim Exatamente. Do... Exatamente. Agora, se tiver que ter uma doença problemática na, na fase final da vida, escolha Alzheimer. Porque não vai ser problema meu. Não te lembras. Vai ser problema dos meus filhos. Não tens noção. Não tens noção da, da merda nada, da Merda, literalmente estás a fazer. Na, literalmente. <laughs> além de que. Pode ser literalmente merda. É, sim, é, posso claro. estar a fazer cocó, é, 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 é. Estas com Quem é foi isto? Quem é que aqui? É é <laughs> foi fácil, Luís. Foi fácil. A minha assistente pessoal que eu ia ter na altura foi fácil. Já não vejo <laughs> mais isto. Eu devia ter continuado a trabalhar com César Morella. <laughs> <laughs> Mas imagina-me. Uh, Imagina que os meus filhos, a da altura, eu me percebo que eles foram os desleixados e não me ligaram nenhuma na fase, na, na fase final da vida. Alzheimer. Quando eles pensam, ah, agora já temos a nossa vida, somos independentes. Telefone, não, não, você vai ter que vir aqui à Avenida da Liberdade porque é o seu pai que está todo nu a mijar para cima do marquês e não sabe quem é. E lá vem eles, tem que largar os trabalhos e largar o que é que tivessem a fazer. Percebes? Portanto, é uma doença que tu, com que tu podes esforrar todo o mundo. É Exatamente, que, tens... quem é que se vai zangar mas contigo? é que tu não tens noção que estás a vingar, porque tu... mas tem agora. Estás a ver? Eu agora, de antemão, já sei. Se eu tiver Alzheimer, sei que me vou vingar. Pois ah, vai pô. haver aquela fase em que estás a ter o princípio do Alzheimer e podes estar. A, ok, estás exato. a mas Começa ah, a, pu a puxar por venha rápido, tipo, venha é rápido. Venha rápido, rápido exato. <laughs> até, até começas a fazer algumas coisas que ainda sabes, ainda estás consciente, mas fazes como já. É pá, estou aqui todo nu, não sei o que quem, quem <laughs> é. Quem devo... é você? <laughs> Sou eu, pai. Eu sei, estava a usar. <laughs> Mas sabes? Eu tinha-te dito que. Pá, yeah. eu, era uma grande partida, não era? Yeah, durante três anos fingi que, fingi que Alzheimer. Alzheimer. não tinha Alzheimer. Não, não sei. Quem é você? Depois de passar a dire... Ah! Epá, e fingir demência marada Exato. e tipo uh, começar a andar nu na rua e, e masturbar-me à frente das pessoas. Exato. Ah, até não foi você que pediu. <laughs> Sabes? Tipo... De facto não tinha sido, mas ninguém precisa de saber. Né? <laughs> ah, e mijar me nas calças. Exato. Quantas ah, vezes, quantas agora vezes? Agora tenho esta... que me trocar ah, isto. Esta... <laughs> que chatiço agora. É uma, alguém, imagina, a meio de uma filmagem, que, imagina se fores um ator uh, a trabalhar a mesmo trabalhar no ativo. tipo, tipo, Rui de Carvalho. Imagina Sim. o Rui de Carvalho vai, a, pode... a, a meio de uma novela, ele ah, pode se mijar. mijei-me todo. Agora alguém vai ter que trocar isto, assim. não, e alguém, não. alguém é, a é trocar ele por dentro. <laughs> <risos> <risos> Com um riso demoníaco O Rui de Carvalho Ninguém pode, me pode. pode culpar Eu nem sequer avisava Eu beijava e eu ficava assim Está um estranho aqui. Não, E reparava que as pessoas reparavam E depois tinham receio de dizer alguma coisa O Rui de Carvalho tem ali não vai, não vai. E, tu, e tu usavas As pessoas já é? estão comprometidas porque já repararam que eu te mijar. Fica a dica para o Rui de Carvalho. Se tiver e a ver. Ninguém pode dizer nada. Porque quem é que vai dizer ao seu Rui de Carvalho que está mijado? Não, ninguém. ninguém? vão dizer: Oh, Rui, sujou-se. Sujou está sujou tá a fazer batido. Então... <laughs> Sujei as suas calças, Rui de Carvalho. Exato. Que mancha enorme tem. Ah, as suas calças estão a fazer, estão a fazer batimento. Temos, temos que mudar esta cor, não fica, não fica bem, porque ela, até porque elas eram bears e agora estão castanhas. E, e, portanto, não fica bem no plano. Ah. É fixe ser Rui de Carvalho. Exato. Eu um dia gostava de chegar. Bom, o Rito, é fixe ser Rui de Carvalho por outra razão. É fixe, chegar, é fixe ser muito Blau Braner, por exemplo. É fixe tu teres 70 anos te e ainda isso. estás a fazer o que mais gostas. Eu não sei se te aconteceu isso, mas quando eu conheci o Nicolau, tive a oportunidade de trabalhar com ele. Conheci-o muito rapidamente, numa vez só. E, e. pá, tive o prazer de, de, de trabalhar com ele e de. E, de, e, pá, e das vezes que estive com ele, passa sempre. É aquilo que falam, no, no meu caso, uh, corresponde exatamente à, à, exatamente à verdade. Sempre, pá, sempre com uma boa vibe, sempre tive, sempre com palhaçada. Pá, encantador, mano, encantador. Uh, não sei se te aconteceu. <coughs> Uh, quando foi a notícia da morte dele, pensaste, como é que tu gostarias de ser recordado ou de ser uh, uh, mencionado, estás a ver? Uh, e eu, pá, isto pode parecer uma, uma enorme arrogância esperar um dia chegar a esse estatuto. Mas eu pensei nisso. Pá, será que um dia, quando eu, quando eu, quando eu morrer... Pá, Sim, acho que... Quer dizer, no caso do Nicolau, é, é difícil porque ele era uma... pá, é difícil-me chegar àquele estatuto... De... Era icónico. Uh, consensual. Eu acho que toda a gente... Não vi ninguém Para que não gostasse, mas ninguém, que eu tenha feito possível Deve ter feito alguma chacanice na sua vida, mas em, em termos de. Principalmente a Parece não, que era, não ele sei. Era. Tudo, se mas mesmo assim, elas ficavam amigas é. dele. Exato. Ah, mas é o Nicolau. É pá, era Nicolau? Isso é que é a senhor, não, não é? é? Exato. Divorciavas-te, coisa, andavas com outras ao mesmo tempo, cinco ao mesmo tempo, e depois um senhor. Ficava bem com todas. O vosso. Não, mas não esquece a pena. Isso assim é já pensei, já pensei, não, não já pensei como é que eu gostava de ser recordado, ou que imagem, é, que imagem é que É um será bocado estranho estar a perguntar tens quantos 20, anos? Vim 27, 7, sim. Pá, 27, 27 anos. Se tu escreve bem. Mas, mas sim, claro. Acho que acho que toda a gente, toda a gente já pensou nisso pelo menos uma vez? Não, que que não, imagem não, é que eu gostava de deixar? Mas, sobretudo, uh, toda a gente sim. sim, mas no nosso caso somos figuras públicas, vai, que sim, fazemos exato, trabalho público, exato. a nossa ausência uh, gera um pequeno gera vazio, um, um pequeno vazio não é? deixa exato. de haver o tipo que faz imitações. É um, é? Vazio com, é um vazio com mais visibilidade do que o vazio Justamente. das também normais. Normais entras é, sim, com uma vida mais anónima, digamos assim, é, e, e para isso aconteceu, mas depois também sentia mal a pensar nisso, porque pá, eu estou aqui com estas merdas, quem sou eu para estar a pensar nisso? Não, mas é, é, legítimo, é legítimo estás a pensar sobre ti próprio, pensar como é que eu gostava, que imagem é que eu gostava de deixar quando partisse? O que sim, é que as, que, mas, que as pessoas gostar, que dissessem de mim? Mas até parece que eu estou a trabalhar para isso. Estás a perceber? Na verdade, uh, na verdade até estás, porque, mas não de uma forma consciente quando, quando transformares em poeira é isso que fica tentar pensar, eu acho que é o tipo de coisa que tu deves evitar pensar demasiado, porque senão não estás a aproveitar o tempo que estás cá. Uhum. Mas acho que de vez em quando é natural teres isso em consideração e pensares: isto que eu estou a fazer hoje é basicamente o que eu vou deixar como legado quando me transformar em, em, em estuque. Em, em cocó. Em cocó porque... Sim. Nós não transformamos em, em cocó. É, é assim. É em cocó. No processo de transformação, nós devemos ser cocó. A sim, poeira, sim. e depois há ganhados de comer, sim. e devemos ser cocó de alguma coisa. Vamos mexer um pouco tudo. Cocó <laughs> estará certamente no roteiro. Pensamento merda este é das, das substâncias que é. vamos mexer. E obrigado por assistirem ao vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal e colocar um gosto de beleza. Podem apoiar uma Maluco beleza por apenas um euro por mês e terão acesso a conteúdos exclusivos e recompensas. É só ir a patreoncom Unas Obrigado. Estilo maluco, beleza continua na moda. Maluco, beleza, beleza, do...